Gostaria de vos mostrar e explicar como podemos ligar um comando Spectrum DX4C a um Traxxas RVO à escala 1.10 edição brushless. Sem esta tomada em forma de Y, era impossível ligarmos o nosso receptor Spectrum SR410 ao nosso modelo Traxxas, tendo em conta que o modelo contém dois servos de direção e nem no dito receptor temos apenas uma entrada.